criada que ganhava a vida como maquiadora, que de repente se revelou uma ótima cantora antes mesmo de vencer o BBB 21, virou embaixadora das melhores marcas e foi lançada como apresentadora. As portas continuam se abrindo para Juliette e o rico mercado publicitário continua de olho nela. A novidade de hoje é que a Pitica acaba de se tornar garota propaganda do Itaú Unibanco, um bancão que tem quase 60 milhões de clientes e projeta que esta será uma parceria que terá forte presença nas redes sociais. Território dominado pela paraibana e os seus cactos. Oi, meu povo! Hoje eu tô aqui para contar uma novidade para vocês. O Itaú, que é o banco feito com milhões de brasileiros, agora também é feito comigo. E eu tô muito orgulhosa. Vou trazer para vocês várias novidades do banco que não para de facilitar o dia a dia de todo mundo. Aguarde que vem muita novidade por aí.